Paysandu e Novo Horizontino se enfrentam aqui no estádio da Curuzu. Você vai acompanhar esse nosso vlog especial do canal RS Live Sports. Então se inscreve aí no canal, deixa o like no vídeo, ativa o sininho das notificações e não perca por nada os nossos conteúdos. Tamo junto, galera! Bora pro jogo, porque o jogo é importante pro Papão. Uma vitória pode colocar o Paysandu lá na primeira parte da tabela da Série B do Campeonato Brasileiro. Papão precisa vencer a todo custo um adversário que não perde há bastante tempo. Mas o Papão conta com o apoio do seu torcedor para buscar esses 3 pontos nessa partida aqui na Curuzu contra o Novo Horizontino. Escanteio pro Paysandu. Será que eu vou nesse lance? Não. Não vou falar nada. Eu vou deixar o lance seguir. É melhor, é melhor. Aí o Casares sai de pra cobrar o escanteio. Ó o cruzamento! A bola passou perto. É tiro de meta, mas estão reclamando ali porque a bola teria desviado no jogador do Novo Horizontino. É, e pelo visto o árbitro corrigiu. Agora pelo lado do Casares. O árbitro corrigiu. Outro escanteio. Sigo sem falar nada. Olha o escanteio cobrado nas mãos do goleiro do Novo Horizontino. Roubada de bola do Paysandu e vê o Papão. Deitou o lançamento. Vai respingar. E beleza. Voltou. Ai. Dormiu no ponto. Veio o Paysandu. Não foi nada. De fato, o Paulinho Boia tentou ganhar a falta, mas não foi falta. Ih, rapaz, olha o Novo Horizontino. Ainda bem que a bola foi, saiu para longe do gol. Ainda bem. E olha aí, a chegada rápida. Lançamento. Faltou caprichar um bocadinho mais aí na... E olha a chegada bicolor pra fazer! A bola pega pelo lado de fora! Lamenta o Casares! Ah, o Nicolas pediu a bola ali pra ele e o Casares disse assim, pô, beleza, na próxima eu te mando. Falta de ataque. É, de fato foi falta mesmo. Não tem nem o que dizer. Bom lançamento. Veio o Papão pro ataque e virou. Opa! Pode marcar. Pode marcar porque foi falta. Foi falta. Vai pra cobrança de falta o Casares. Olha a cobrança. Defesaça do goleiro. Defesaça e a torcida se anima. Escanteio pro Paysandu. Vem o cruzamento. A bola sobrou. Vai sair. Ih, rapaz, olha o Novo Horizontino aí. Sai, Diogo Silva. Olha, o Nicolas agora saindo de campo lesionado. Ele veio, tentou jogar, mas o Nicolas sentiu a lesão. Tá saindo agora para a entrada do Juan Ribeiro. Ele tentou, mas
recebendo apoio ali do pessoal, do banco de reservas. É triste, né? É triste, porque o jogador quer jogar, quer estar aí dentro da partida, mas infelizmente a lesão não permitiu. Epa! Bem, a posse de bola é do Paysandu. Vamos acompanhar esse lance. Eu não vou cortar o vídeo, não. Vamos seguir aqui o fluxo. E vai que... vai que... olha o lançamento do Casares. Tornou para ele. Acabou girando a bola. Tocou na frente. Abriu. Só faltou olhar pro lado. Lançamento em profundidade. Tem que acertar esse pé aí, viu? Tem que acertar esse pé aí, senão fica cruel a situação, hein? Que dizer. Lançou na esquerda. Boa bola! Olha o Bafão chegando para fazer o seu gol! E aqui deu o goleiro! Olha o rebote! O Bafão tá no ataque! Vai fazer a área! Vai pro X1! Vai pro X1! Cruzamento! Tá valendo! Como que essa bola saiu, seu Bandeira? Como? Vem de novo o Paysandu. Vai virar o jogo. Tocou no meio. Abre o jogo. Vem o Papão. Pode fazer a área, meu filho. Não, decidiu voltar. Tá com o Casares. Toca no meio. Era o Juan Guimeno recebendo a bola ali. Triangulando a bola. Calma! Tem que ter calma! Tem que ter calma porque vai dar bom. Tem que ter calma na hora de fazer o espaço, porque vai dar bom. Pênalti pro Novo Horizonte. O goleiro aqui chega até a ter uma extravasada aqui, rapaz. Pênalti pro Novo Horizontino. Lamentável, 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 lamentável. Tudo que não podia acontecer era o pênalti agora. O árbitro tá aguardando a decisão do VAR. O cara já tava até lá pronto para bater, né? E aí foi pro VAR. Que beleza, são as peripécias do árbitro de vídeo aqui no nosso futebol brasileiro, né? Que beleza. A gente tem que aguardar, não tem jeito. Tá no finalzinho do primeiro tempo. Papão vai vencer, não dá para ver o telão, mas tá 1-0 com o Paysandu. E por enquanto nada de decisão. Ó, agora sim. Ele vem pra ver aí o VAR. Amarelou pro Hélio dos Anjos. Que diabo é isso, rapaz? O que ele tá fazendo, rapaz? Ah, não, mano. Pelo amor de Deus. O árbitro também tá de sacanagem comigo. Ele tá de brincadeira comigo. Tem certas coisas que não dá pra entender, cara.
lamentável. Que coisa. Olha, tem situações e situações, tá? É bem importante a gente destacar isso. Mas esse árbitro, Jesus Cristo, tanta demora, cara. Decide logo esse negócio e pronto. Já deu um cartão amarelo pro Ailton dos Anjos. Ô, meu pai. Ali o jogador do Novo Horizontino. Correu! E gol. Tá lá. Gol do Novo Horizontino. Novo Horizontino empata aqui na Curuzu. Agora um para o Paysandu. Um para o Novo Horizontino. E mesmo com o empate, a torcida começa a gritar, começa a incentivar. Até porque sabe que o Paysandu tem condições de fazer o segundo gol. Mas é isso. É isso. Final de primeiro tempo. Bom, 1-1. O Paysandu abriu o placar com o Juan Ribeiro e depois o Novo Horizontino conseguiu fazer o gol de empate em cobrança de pênalti. Agora a gente vai dar aquela respirada e voltar com tudo pro segundo tempo, porque, enfim, o Papão precisa vencer. Tem condições, só tem que acalmar um pouco para conseguir chegar novamente próximo aqui do gol do Novo Horizontino. Se inscreve aí no canal, deixa o like no vídeo, ativa o sininho das notificações e não perca os conteúdos do canal, galera. O teu like e a tua inscrição é fundamental para que a gente continue nessa pegada, para que a gente continue nesse trabalho independente. Tamo junto! E o segundo tempo começa aqui na Curuzu. 1-1, né? O fato é que o Paysandu precisa ter calma, precisa trabalhar melhor a bola para poder conseguir chegar no seu segundo gol. Condições tem, mas tem que trabalhar com calma, tem que trabalhar na manha para poder chegar nesse segundo gol. Bora para os lances. Olha a chance do Paysandu fazer o segundo, pegou na zaga. Tá valendo. Olha o chute de longe. Defesaça do goleiro. Defesaça do goleiro. A torcida gostou. Lá vai o Casales para a bola e é escanteio para o Papão. Foi o quê? Foi o quê, seu árbitro? Não foi nada. Olha. Inacreditável, né, cara? Às vezes vem cada peça para captar o jogo. Que, meu Deus do céu, olha. Difícil. Autorizado. Olha o cruzamento! Opa! Epa! Epa! Eu vi, hein? Eu vi. Eu tive a impressão de mão, hein? Sabe quando aquele estala assim? Sabe quando aquele... Aquele estala assim na mão, quando a bola vai bater? Foi isso que eu ouvi. Eu acho que ele vai revisar, Três dias depois. Segue a revisão do árbitro. Bom, se for o caso, certamente ele vai, no mínimo, revisar o lance no VAR. 6 horas e meia depois. O jogador aqui falando que pegou no ombro. E aí, conversando. Não, deixa eu falar que pegou no ombro. 3 dias depois. Doze segundos depois. Ele vai olhar o VAR. Ele vai olhar o VAR. 3:28 da manhã. Demora mais, filha da puta. Muitos meses depois. Ele não deu o pênalti. Ele não deu o pênalti. Mas ele demorou. Ele não deu o pênalti. Brincadeira, hein? Brincadeira.
cruzamento ali na esquerda. Ali na direita, melhor dizendo. Faz o cruzamento na mão do goleiro. O Goya lamenta a chance perdida. Ih, rapaz. Ih, rapaz. Olha o golaço. Golaço do Novo Horizontino. Inacreditável. 2-1 pro Novo Horizontino. Aqui na Curuzu. Chute do Eze Garcia por cima. Nove minutos de acréscimo. Era pra ter dado uns 10, 11 aí, porque o tanto que pararam o jogo no segundo tempo aqui, pelo amor de Deus. Enfim, vamos lá. Nove minutos de acréscimo. Segue 2-1 no Horizontino. Vai lançar aqui na esquerda. Oh, meu Deus do céu! Agora Deus! Vem o Novo Horizontino para ataque. Tá livre, vai fazer o chute, golaço. Golaço. Inacreditável a forma como o Paysandu perdeu a bola aqui embaixo. A forma como também o time se desorganizou nesse final. O Novo Horizontino, que não tem nada a ver com isso, vem aqui, faz o terceiro gol. Vai liquidando a fatura. Vai liquidando a fatura. E vai conquistando uma vitória importantíssima aqui na Curuzu. A torcida começa a caminhar aqui, a deixar o estádio. É, torcedor chateado, triste pelo resultado, desse desempenho muito abaixo daquilo que esperávamos do Paysandu no jogo de hoje. Novo Horizontino 3, Paysandu 1. Vem o Paysandu agora no desespero para tentar diminuir. Ó, oh, meu Deus do céu, mais um passe errado. É inacreditável. Não, não, deixa eu falar aqui. É inacreditável a forma como o Paysandu tá jogando aqui na Curuzu. Errando passes bestas. Errando passes curtos. Parece que o jogador não tá conseguindo levantar a cabeça para olhar o que tem em volta para poder aí sim dar o passe. Muito complicada a situação. O Paysandu tá fazendo de tudo para não merecer, como não está merecendo a vitória hoje. Vai terminar o jogo aqui na Curuzu. Termina. Vitória do Novo Horizontino aqui na Curuzu. 3-1. Resultado indigesto para o Paysandu. Resultado, passa aqui rapidinho. O resultado muito ruim para o Paysandu, né? Moralmente falando, um resultado completamente ruim. O Novo Horizontino não tem nada a ver com isso. Fez o papel dele. Olha só, a torcida protesta, ó.
ali alguns chamando de time sem vergonha, enfim. A gente vai tentar ouvir alguém aqui do Paysandu, a gente não sabe se vai conseguir, né? Porque depois desse resultado, né? É bem complicado a gente tentar ouvir alguém. Bom, final de jogo, todo mundo aqui descendo em conjunto, ó. A gente vai tentar pegar a palavra de alguém aqui. Mas é bem difícil, né? Só que, ó, os protestos da torcida. Ninguém vai falar, ninguém quer falar. A torcida chamando o Hélio dos Anjos de burro nesse momento. Ó, ninguém quer falar. Era previsível, né? Olha só, o Diogo Silva aqui, bora tentar ouvir. Segunda derrota seguida na Série B, como dá para avaliar esse momento do time no campeonato? Olha, mais 23 pontos. Nosso primeiro objetivo, a gente até fez mais da metade, tem mais um jogo ainda para a gente poder aumentar essa pontuação. É muito ruim perder duas partidas, principalmente em casa, diante do nosso torcedor. É, tivemos erros, sim, mas segunda vez de jogo seguido que a arbitragem interfere no pra cá e principalmente contra nós, né? Primeiro pênalti ali, não foi pênalti. Não houve esse toque do Vanto, do Rodolfo, ele marcou o pênalti. Aí depois, na mão do cara, bola em direção ao gol. Eu não sei qual é o critério, porque que ele não marcou o pênalti. Tá certo? Nós tivemos erro na partida. Mas só que é difícil. O campeonato é muito difícil, o adversário é difícil. E aí o árbitro interferir na partida, como foi lá em Santa Catarina, na rodada passada e agora. Claro, como eu repeti, nós erramos algum ponto, não podemos escorar nisso. Mas que foi um fato que aconteceu. Diogo, fez falta nesse ataque do Paysandu? Olha, cara, todo jogador que ele não tiver apto para poder estar em campo, ele faz falta. É, o Juan que entrou foi o cara que fez o gol, entendeu? É, cabe a gente ter tranquilidade, cabeça boa nessa hora. É, nós vimos um momento muito bom aí, vários jogos sem perder. Aí agora também, porque nós perdemos duas partidas, terra arrasada, quando nós também estávamos vencendo, nós não achávamos que era o super time, que nós ia ser isso e aquilo. Então, cabeça boa, continuar trabalhando. É, nós temos a nossa identidade, é só caprichar mais para a gente voltar a vencer. E se Deus quiser, na próxima segunda-feira, fora de casa. É, então, né, o Diogo Silva foi o único jogador a falar com a gente aqui na saída dos jogadores. A torcida começa a deixar aqui a Curuzu, como vocês podem ver. Chateada, triste pelo resultado, enfim. É isso, gente. O Paysandu perdeu para o Novo Horizontino, 3-1 aqui na Curuzu, numa partida em que o Paysandu cometeu erros, claro e evidente. Mas a arbitragem foi completamente desastrosa. É, nos lances em que teve uma demora absurda na decisão do VAR, no lance do pênalti do Paysandu, que de verdade foi pênalti, e até os próprios jogadores do Novo Horizontino, eu estava lá próximo, inclusive, onde eles estavam aquecendo, eles falaram, olha, foi muito pênalti. E o árbitro não deu. Então, além da derrota, o Paysandu sai daqui prejudicado mais uma vez pela arbitragem. E até quando que isso vai acontecer? Porque é muito complicado. Você perdeu o jogo de maneira honesta, por ter errado de fato na partida, como houve os erros aqui, é uma coisa, mas quando a arbitragem influencia negativamente, aí é uma outra história. Mas enfim, vida que segue, agora o Papão tem que pensar mais na frente, porque o primeiro turno está terminando e o segundo turno da Série B está chegando com tudo, e o Papão tem que lutar por etapas. Primeira etapa para permanecer na B, que é o fundamental, e aí, quem sabe, conquistar coisas maiores na segunda divisão. Se inscreva aqui no canal, deixa o like no vídeo, ative o sininho das notificações e não perca os conteúdos do canal RS Live Esportes. Meu muito obrigado por você acompanhar esse vlog até o final e a gente está junto, gente, lado a lado com as equipes paraenses, sempre trazendo as nossas análises, mas acima de tudo, trazendo tudo com responsabilidade, com informação correta e dando espaço e voz para os nossos clubes. É isso, galera. Tamo junto. E até a próxima!